Por que que esconderam, será, essa notícia, né? Por que que não divulgam? Já que já é uma alimentação já adotada, já que existem vários estudos de elevado nível de evidência científica, ensaios clínicos randomizados, que já mostram que a diabetes pode não só ser controlada sem medicação, isso mesmo que você ouviu, sem medicação, como também pode até ser revertida. Se você retira a alimentação ruim e coloca a alimentação boa, seu corpo vai desinflamar naturalmente. Se você faz atividade física, se você maneja o estresse, você vai se manter com o corpo desinflamado. Isso é ciência, não é milagre, é ciência. E aí fora, insistem em quê? Pedir exame, passar remédio e alimentação errada que piora o seu índice glicêmico, sua glicemia, obrigando você a usar doses crescentes de medicação. Existem conflitos de interesses. Existem gente aí grande ganhando muito dinheiro às custas do sofrimento de quem é diabético. Mas você que está aqui pode fazer diferente. Nós temos aqueles pratos que são fritos na chapa ali, seja peixe, né? Geralmente peixe, carne, frango, com arroz, sempre uma porção de arroz vem junto, seja o aquimex, que é aquele arroz com os ovos mexidos, né? Com cebolinha, pedacinhos de cenoura. E nós temos a comida crua, nós temos sushi e sashimi, né? O sushi, ele basicamente é aquela alga que é deliciosa e muito saudável, rica em iodo, inclusive, rica em proteína de alto valor biológico, mas tem muito arroz. E geralmente vem camarão ou vem peixe dentro do sushi. E alguns são hot, são fritos na farinha de trigo. Então deixa eu te falar o seguinte: os mais seguros para diabéticos são as carnes na chapa em geral, peixe, frango, que mais? Carne de porco, qualquer tipo de carne, gordurosa ou não, na chapa é muito bom com legumes, brócolis, couve-flor, delícia. Agora toma cuidado com arroz. Leve um mix de castanha do Pará, castanha de caju, algumas uvas passas você pode colocar sem problemas, amêndoas, nozes. Esse mix pode te ajudar muito. Outra coisa que você pode fazer é usar o torresmo como opção salgada aí de tira-gosto. O torresmo é muito legal. Você pode tomar aí um suquinho de limão, suco de morango, suco de tamarindo, suco de maracujá com um torresminho, tá tudo certo. Essa é a dica que eu tenho para você. Né, nos lanches, você pode levar o seu próprio lanche, já que aí fora é difícil encontrar coisas legais.